Veja bem, Ricardo no jogo, terça-feira passada, no começo do jogo, ele teve um entorse no joelho, voltou com edema, ele fez um exame ontem, mas não saiu o resultado ainda. Hoje à tarde, examinei o atleta, que estava bem melhor em relação ao edema, mas com ainda uma incapacidade funcional. Eu não posso liberar o atleta do jogo se ele tiver 100%. Para domingo, a gente faz uma nova. Para terça-feira, desculpa, uma nova reavaliação. Ele estando bem, vai para o jogo. Estamos também aguardando o resultado do exame de imagem que foi feito de ontem. E como é um exame de ressonância, nem sempre o resultado sai de imediato. Gino, foi feito um exame de imagem, deu uma lesão grau 1. Sempre pergunto quanto tempo de recuperação, isso é muito individual, né? Tem atleta que volta com rapidez. Você vê o Thiago está aí já treinando. Mas vai depender da evolução dele, como a gente sempre diz. Dia a dia a gente vai examinando para ver quando é que ele pode voltar. Também está fora do jogo de amanhã e do jogo de terça-feira. Salles, hoje faz uma semana, o atleta teve uma lesão também em grau 1. É um atleta que se recupera bem, eu vendo já na academia, mas também para esses dois jogos é impossível liberar um atleta hoje e jogar amanhã ou terça-feira. O Gino e o Salles já podem ser descartados, não? O Gino, com certeza, absoluto. O Salles é uma possibilidade muito grande dele não ir. Porque a gente tem que liberar ele com a transição ele volta, depois vai para a parte física. E o jogo é terça-feira, a viagem segunda-feira de manhã fica difícil você liberar um atleta nessas condições. Não, a gente, com o time está definido. A gente tem esses problemas aí, mas a gente tem um elenco bom e isso já está definido na minha cabeça e vocês vão ver aí durante o treino. Acho que não tem muito mistério. Ricardo Bueno é pitbull e ali Gino é primão. E vamos com a equipe que iniciou. E claro, também tem a entrada de Bruno, a volta de Bruno, né? Que Bruno saiu por lesão, um jogador importante para a gente e volta. Que a equipe está trabalhando bem, que estão de olho nos nossos jogadores. Isso é bom, pensando de outra maneira, a gente sabe que é um jogador importante, um jogador que está nos ajudando no momento, mas a diretoria está trabalhando em cima disso e eu tenho certeza que vão resolver. Hoje não é imprescindível o jogador, é importante dentro do sistema, chegou, se encaixou bem, é um companheiro de todos, é um dos líderes dentro do grupo, é importante para a gente, mas se... A gente também não pode quebrar a banca, a gente tem que agir com cabeça, como a diretoria está fazendo, com cabeça fria, e tentar segurar o jogador. Se não conseguimos, a gente tem elenco para suprir. Não tenha dúvida, o Inter é uma grande equipe, é uma de que muita gente fala que já tem uma vaga garantida na Série A. Sabemos que vai ser um adversário muito difícil. Sobre os desfalques deles, a gente sabe que o grupo é muito forte. Mudando um ou outro, a gente sabe que vem forte da mesma maneira. A gente sabe que perde de Alessandro, que é um jogador referência para eles, é o capitão da equipe. Mas a gente sabe que vai ter muita dificuldade. Se a gente não tiver focado, não tiver centrado no jogo, a gente pode se complicar. Amanhã tem o fator torcida, o fator campo, que é a nossa casa, e a gente tem que se impor. É porque quando a gente comenta sobre isso, a gente que passou, eu tive a felicidade de passar por um arruda lotado, o sentimento é totalmente diferente quando a gente está em campo. Você entra ali, a torcida puxa, gritando o seu nome, lhe apoiando em todos os momentos. Eu acho que a concentração, o foco e a responsabilidade duplica. E claro, quando a torcida está empurrando a favor, isso é muito importante. Mas a torcida do Santos sempre empurrou nos bons e nos maus momentos e não vai ser agora que vai deixar de empurrar a equipe. A gente sabe que viemos num jogo bom diante do Ceará, principalmente no segundo tempo, e a gente tem que manter essa linha. É manter e melhorar a pegada. A gente sabe, com relação à minha permanência, é como eu já frisei outras vezes, eu sou funcionário do clube, estou aí para o que der e vier e estou exercendo minha função agora. Todas as vezes quando um treinador sai, tudo isso, eu estou ali para ajudar a equipe. Nesse momento já é diferente, a diretoria falou comigo, conversou comigo a possibilidade de continuar, mas a gente sabe que isso depende muito de resultados, depende muito de desempenho da equipe dentro de campo e a gente está trabalhando para isso. Para manter um bom desempenho, uma boa união dentro do grupo, porque o grupo é muito unido, e trabalhar no intuito de conseguir as vitórias.
principalmente nos jogos tão importantes como esse, como o Inter, a gente tem que conseguir, principalmente a torcida que está vindo, que parece que vai comparecer, eu tenho certeza que vai comparecer e apoiar, é mais um motivo ainda para a gente conseguir um bom resultado. Com o Primão muda um pouco, né? Primão a gente talvez perca um pouco na pegada, mas Primão também tem essa característica de marcação. A gente ganha na saída de bola, tanto ele com ele, que a gente tem uma boa transição ali. Mas hoje nosso time tem que pegar do Pitbull a Júlio César. Temos que morder todo mundo, temos que correr, temos que marcar, temos que jogar atrás da linha da bola e temos que fazer o possível, não só um ou outro. Acho que quando a marcação está conjunta, está fechadinha, as coisas saem mais fácil. Ajuda todo mundo, facilita ali atrás.